Tá aí, rapaziada, bom dia, tudo bem? Marcinho na área falando com vocês mais uma vez. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre a coluna elétrica que eu coloquei na Paraty aqui, é do i30. Então ela começou com um barulhinho, eu já tirei o painel, eu só coloquei o volante de novo ali, para vocês verem como é que é o barulho, tá? Deixa eu só virar a câmera para mostrar para vocês aqui. Eu tô tentando filmar aqui embaixo, para vocês verem como é que é o som do barulho que faz quando vira o volante para um lado e para o outro. Não sei se vocês vão conseguir ouvir esse som. Ó, voltei aqui, ó. Já tá na mão a caixa, a coluna da direção. E como vocês podem ver, ó, tudo cheio de farelo aqui, ó. Ó. Isso aqui é tudo borracha vai uma borrachinha aqui, né? Vai essa pecinha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Essa borrachinha aqui, ó, que ela fica aqui no meio. Ela fica no meio aqui e fica aqui, ó. Pra ela não dar aquele atrito, ó. Aqui, ó. Aqui tem um pedaço de borracha ainda aqui, dá pra ver aqui, ó. Ó. Então ela tá toda moída, toda. Por isso que ela faz aquele barulho na coluna da direção. Olha aí, ó. Ó. Aqui os restos mortais dela. Aí, ó. Eu já desmontei tudo, era para ter gravado antes de desmontar, mas depois eu vou montando passo a passo e vou mostrando para vocês, tá? Mas tá aí o defeito, não tem borracha nenhuma aqui. Aí, ó, voltando aqui, já coloquei a borrachinha no lugar. Esses vão que ficou aberto aqui, ó, porque um segura aqui, ali, ó. E o que ficou aberto aqui vai ser segurado aqui. Esses 4 negocinhos aqui, e lá também ficou 4 triângulo, vamos por quase igual um triângulo, né? Então vocês viram ali no começo do vídeo que ela estava toda destruída, estava praticamente sem nada. Então agora eu vou fazer a limpeza daqui e vou começar a montagem dela, tá? Olha aí, ó, já parafusei o motor, já tá o motor encaixado no lugar. Tem que ser um jeitinho, tu consegue ver aqui por dentro aqui, ó, nesse vão aqui, ó, quando tá encaixando o motor, tá? Tem que desplugar esse fiozinho aqui, ó. Deixa eu botar aqui bem pertinho aqui, ó. Eu vou até encaixar ele agora. Ó, encaixei ele agora. Tem que desplugar aquele fiozinho. Tem que tirar aquela peça que vai aqui na frente. Tem que tirar essa peça que vai bem aqui, ó. Tem que tirar para fora, para poder conseguir tirar esse fio fora. E esse aqui é simples. Esse aqui, ó. Esse aqui é o módulo. É o módulo, né? É o modo da direção. Esse aqui é só botar ali, ó. Só botar e encaixar. Ele já se conecta sozinho naqueles plug ali, ó. E lá também, né? Já se conecta sozinho. Então não tem segredo. Botou aqui, apertou os 3 parafusos, coloca na frente a tampa aqui e aperta os parafusos e coloca no lugar. Não tem segredo nenhum para desmontar, tá? Eu usei para soltar o motor uma Torque 25, tá aqui. E para tirar aqui na frente uma T40. Então é isso aí. Voltei aqui, pessoal. Olha aí, ó. Tá fixada a coluna da direção. Tudo fixadinha. Ela é fixa por aqueles 3 parafusos lá, ó. 2 10 em cima e um Torque embaixo, tá? Já botei o isolamento também dentro do carro. Tudo isoladinho. Pode ver aí, ó. Aquela manta térmica, né? Tive que deslocar a caixa de fusível um pouquinho para o lado para poder caber o motorzinho, né? É isso aí, pessoal. Agora eu vou acabar de botar o volante aqui, botar o painel no lugar e ver como é que ficou. Beleza, galera? Olha aí, ó. Já finalizado, já tudo montadinho agora. Pode mexer, ó. Pode mexer o volante para um lado e para o outro, que parou totalmente o barulho. Aí, ó, não faz mais nada. Antes era só fazer assim, fazia tec, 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 tec. Aquela buchinha estava estourada e dava aquela folguinha, né? Então tá aí, ó. Finalizado, carrinho prontinho, já foi montado tudo o painel. Deixar tudo pronto já. E só venho pedir para vocês compartilhar meu vídeo. Curte aí, se não se inscreveu ainda, já se inscreve também. Já vamos lá, deixe seu like aí, tá bom? Valeu, galera. Um forte abraço para vocês. Fiquem todos com Deus aí.